security. And destroyed ampersand aid illustration to reuse the prime current counter. Acho que eu vou tentar a mesma de explicar um bocado a faixa mesmo das pinturas. Por exemplo, cada vez que aparece mesmo esta cruz é porque estou a fazer uma mudança de bruxo, de pincel, ou estou a fazer mudanças de cores, de apanhando a paleta de cor. Faço aqui e volvo a traçar em cima da lente, para saber como começa a ganhar um pouco mais de cor aqui. Por exemplo, aqui faço mudanças de cor, aqui apanho mudança de cor entre linha e linha, fazendo traço, medida que vou fazendo traço, para ver, começa a ganhar um bocado mais de realismo. Fazer uma pintura de começo ao fim, porque o vídeo vai tardar mesmo. Fazer um resumo e poder dar a explicação de tips e coisas desse género para você tratar de aplicar isto também no seu programa. Também aplico este tipo de técnica, aplicando em outros programas que não sejam mesmo Corel Paint também. Pronto, vou tentar resumir o vídeo também. Pronto, eu já pintei uma capa, vou dedicar-me só a pintar este extraterrestre, óbvio, não sei como vocês querem chamar. Parece que tive que fazer uma mudança de pincel e tratar de dar um bocado mais de realismo também. Eu basicamente só passar o pincel na capa que mesmo estava anteriormente já ali, e por exemplo vou usar este mesmo, o mesmo pincel aqui, por exemplo, está a ver? Olha, à medida que eu vou passando este pincel, Bristol Oils, ela vai adquirindo uma textura mais realista, tá bem? Então vamos a continuar, tá bem? Passando aqui na linha, parece que tinha que fazer uma capa, tá bem? Linha, está a fazer aqui o linha, thank you.
estamos basicamente na fase final, agora vamos aplicar o pincel ADD Grand, o pincel ADD Grand, que vai fazer isto, tornar a nossa pintura um brilho, está a ver? Olha, ele vai ressaltar aquelas partes que já estão mesmo já traçadas para dar esse estilo. Olha aqui. Estilo hiper realista, é basicamente um pincel, é parecido a Digital Airbrush. Estás a ver? Olha, olha, é basicamente dar uma textura. Vou mostrar aqui. Basicamente, olha, olha, é uma maneira de, é como por exemplo, quando vocês pintam uma galáxia, tem que utilizar a ADD Grand em Coral Paint para dar esse estilo. Pintar as estrelas mesmo também. É o mais melhor como funciona isto. E acredita que poupas um trabalho de caras. Pronto, basicamente estamos terminado, já combinado esta pintura. Ah, gostei, espero que vocês também tenham gostado, mas é rápido, não foi mesmo complicado, tem esse efeito misterioso que eu gostei. E pronto, olha, cumprimentos e abraços dos tipos do time Descobrir.